médio grave, já dou sangue aqui. O filhote ganhou 6 e 5 ali dentro. Agora é hora de hidratar. Sanduichinho. Suquinho, hein? Agora é hora boa, né? Tá aí, ó. Doação de sangue é muito importante, né? Sempre a gente faz no mês de março aí as campanhas, né? Do MMA, da seleção que tá usando o MMA para doar sangue. É muito importante aí para ajudar a salvar vidas, né? Isso é muito importante. Tá aqui o filhote, né? Fez os registros aí para nós, das fotos, da 8ª etapa do CPG MMA. Agora fazendo um lanchinho aí. Logo já sai também os filhotes Fanny Rex aí de The King. A rapaziada que quiser vir doar hoje à tarde, fazer uma foto aqui. Marque a gente lá pra gente colocar na página também da campanha e da seleção Patrocência, né? Todo mundo aí que tiver doar hoje, amanhã ou na outra semana, marca a gente na foto lá que a gente divulga, é muito importante aí contribuir, né? Principalmente o pessoal que é lutador, praticante aí, que gosta das artes marciais em geral, tá convidado aí. Beleza, galera? Valeu, bom dia a todos aí. Salve uma vida. MMA lutando pela vida. Ei, caveira!